Olá, sou Maiara, eu sou terapeuta ocupacional e terapeuta integrativa e também sou referência técnica distrital em automassagem chinesa na Secretaria de Saúde. E hoje eu vou trazer um vídeo de automassagem para bruxismo. Então, no primeiro momento, a gente vai fazer uma alongada no pescoço para aliviar as tensões. Então, a gente vai inspirar, expirando e soltando. Volta, inspira, expirando, alongando essa parte do pescoço. Também faço movimento para cima, para baixo, para cima, para baixo novamente. E um movimento circular. Pode ser 2 vezes para cada lado. De lado. Podem fazer mais tempo esse movimento. Vou fazer aqui um pouquinho para vocês verem. Então, segundo momento, né? Então, sempre trazendo a inspiração e expiração de uma forma bem tranquila. Nós vamos fazer movimentos de massagem nessa região aqui do rosto, como se fosse uma linha abaixo desse osso cigomático, outra acima da mandíbula. E aqui a gente vai seguindo a linha até aqui, perto das orelhas, e uma linha vertical aqui. Então, nós vamos massagear principalmente esse músculo que chama masseter. Então, a gente vai começar, né? Pode usar o indicador ou 2 dedos, massageando aqui abaixo. Também pode apertar um pouquinho, soltar, aperta, solta. Aqui embaixo também, ó. Então, a gente vai sentir aqui, ó, essa região tá mais tensionado. Então, a gente vai apertar um pouquinho e dói, né? Então, a gente vai desbloqueando para a energia vital fluir e aliviar a dor. Ó. Então, essas dores causadas por tensões temporomandibular, né? Então, e aqui eu vou vindo para cá, ó. O queixo. Bom. Então, eu posso fazer isso umas 10 vezes aqui, umas 10 vezes aqui, e também aqui no centro, ó. Aqui de cima, do cigomático até a mandíbula. É um caminho curtinho. A gente vai massagear aqui. E um outro movimento, a gente vai fazer movimento com a boca, fazendo A, E, I, O, U, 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 A, E, I, O, U. Pode fazer isso mais vezes. Outra é soltar isso aqui. Esse movimento. Então, uma outra também opção é pinçar aqui no queixo, afundando um pouquinho aqui o polegar embaixo da mandíbula, deslizando, ó. Pode deslizar, passar um olhinho também, ou afundando aqui, ó, deixando a língua solta na boca.
Aí o outro lado. Então aqui tem que estar mais solto e não tenso. Também alivia tensões no corpo todo aqui. Aqui nas orelhas a gente pode puxar um pouquinho para trás. Então apertando. Então com a boca um pouquinho entreaberta, a gente vai dar toques aqui, ó, nesse músculo masseter. Isso. Uma outra forma também é com os polegares. Aqui atrás, na nuca, a gente vai encontrar dois pulsos, chama Pulso do Vento. Um buraquinho aqui, outro aqui. E a gente vai, ó, massagear, a gente sente um buracozinho do lado e do outro. E vamos massagear, ó. Inspirando, expirando. Isso aqui ajuda também a soltar essa musculatura temporomandibular aqui. Inspirando e expirando. Né? Pode continuar mais tempo. E para a gente aliviar um pouquinho a tensão aqui do pescoço, se vier ela se estender, fazendo uma massagem aqui atrás, no ponto da vesícula biliar. Uma massagem de um lado e aqui do outro lado. Inspirando, expirando. Isso. Solta um pouquinho o pescoço. E assim a gente já vai sentindo mais leve toda essa região e com menos dores. Espero que tenham aproveitado e um abraço. Até a próxima.